A porta do restaurante se abre devagar. O som abafado da cidade morre assim que ela entra. Um silêncio elegante preenche o salão. Velas acesas. Talheres que dançam sutilmente nos pratos. Risos contidos. Ela hesita. Os dedos deslizam nervosos pela alça da bolsa. O vestido, bonito demais para uma noite só, mas era uma promessa. Uma daquelas feitas com a voz trêmula, entre lágrimas e despedidas. Um dia eu volto aqui, sozinha, só para provar que superei. Agora ela está ali, sozinha, mas não superou. Os olhos passeiam pelo ambiente com cuidado, procuram não encontrar lembranças. Naquela mesa ao fundo, ele costumava segurar sua mão. Naquela cadeira perto da janela, ela riu alto demais certa noite, e todos olharam. Agora, apenas o garçom a olha. Sutil, mas percebe. Ela força um sorriso. Assente com a cabeça, se senta. A cadeira é mais pesada do que lembrava. Ela respira fundo. A toalha branca parece limpa demais, intocada. A carta de vinhos aberta diante dela vira um escudo, mas seus olhos não leem nada. Do lado de fora, a noite escorre pela vidraça. A chuva começa fina, quase tímida, como ela. Seu reflexo na janela a encara. Um olhar cansado, mas digno. Ela não quer chorar, mas também não quer sorrir. A mão alcança o copo d'água. Trêmula. Boa noite, senhora. Já sabe o que vai querer? Pergunta o garçom com gentileza medida. Ela hesita. Ainda não. Talvez só mais um minuto. Ele se afasta. E ela se sente novamente invisível. E ao mesmo tempo observada por todas as sombras do passado. Uma risada ao longe. Familiar. Uma memória? Ou alguém? Ela olha discretamente. Não. Ainda não é hora de fugir, mas o coração, esse já está no estacionamento. A noite apenas começou, e ela já está cansada de fingir força. Ela ainda está ali, sentada, sozinha, tentando parecer tranquila. Mas por dentro, tudo desaba devagar. O garfo repousa intocado, o copo meio cheio, ou meio vazio, como ela. Então, as portas se abrem de novo. 3 pessoas entram, vozes conhecidas, risos que ela já ouviu antes. Em festas, em jantares, na época em que o amor ainda morava com ela. O sangue gela. Ela abaixa o rosto, mas é tarde. Olhares cruzam o salão como faróis. E ela no meio, exposta. Um deles a reconhece. Os outros seguem com o olhar. E naquele segundo, ela não está mais num restaurante, está num palco, sem script, sem saída, vergonha, orgulho ferido, medo de parecer pequena demais. Ela pensa em se levantar, em correr, em desaparecer, mas então vê uma chance. Uma mesa, 2 cadeiras e um homem sozinho. Casaco escuro, barba mal feita, olhos calmos demais para quem está só. Sem pensar, ela se levanta. Caminha até ele como se o conhecesse, como se o destino tivesse marcado aquele encontro. Se inclina e com a voz quebrada sussurra. Você pode fingir que está comigo por alguns minutos? Ele levanta o olhar. Silêncio. 3 segundos e um sorriso. Claro. Ela se senta. Rápido, mas tentando parecer natural. Por dentro o coração ainda grita. Do outro lado do salão, os conhecidos hesitam, trocam olhares. Depois, se viram, desistem. Ela respira fundo, quase chora de alívio. Desculpa, ela diz, sem olhar diretamente para ele. Foi impulsivo. Eu só não queria parecer tão sozinha. Tudo bem, ele responde. Às vezes, a gente só precisa mesmo. E então, silêncio. Mas não o mesmo silêncio de antes. Agora é outro tipo de vazio, um que acolhe, que respeita. 2 desconhecidos, sentados lado a lado, fingindo uma história, que talvez nem precise ser mentira por muito tempo. O garçom reaparece, olha para os 2 e apenas sorri, como se sempre tivessem estado juntos ali. Vão querer o de sempre?
Ele brinca. Ela ri. Pela primeira vez naquela noite, curta, baixa, mas real. Surpreenda a gente, ele responde, como se fosse natural, como se aquilo já fosse um ritual. A mesa, antes fria, começa a se aquecer. O vinho chega. Ela enrola os dedos na borda da taça. Ele observa, discreto. Você parece ter o coração partido. Ele diz com calma. Ela hesita, depois assente. Era nosso lugar, eu e ele. Costumávamos vir aqui. Toda sexta, toda risada, todo brinde. Silêncio. Ela continua. Hoje eu voltei, para provar para mim mesma que já não dói. Ela engole seco. Mas dói. Ele olha para frente, como se visse algo além da parede. A gente nunca escolhe o que fica depois que alguém vai embora. Ela o encara, surpresa. Não pelo que ele disse, mas pelo que ele não precisou dizer. E você? Pergunta depois de um tempo. O que te trouxe aqui? Ele gira a taça entre os dedos. Olhos vagando pela mesa, como se procurassem uma resposta que ainda não chegou. Eu perdi alguém, ele diz. Alguém que me conhecia até no silêncio. Ela respira fundo. Quase diz algo, mas não precisa. Ali, naquele momento, são dois estranhos, mas nenhum deles está sozinho. A comida chega, mas os olhos ainda estão um no outro. Conversam sobre tudo e nada, sobre café amargo, sobre filmes antigos, sobre saudade. As palavras fluem com o vinho, com as pausas, com o jeito que ela apoia o queixo na mão, e ele, sem perceber, sorri olhando isso. O tempo desacelera. A mentira já não parece tão mentira assim. Ela esquece por um instante que tudo começou por impulso. E ele esquece que ainda carrega luto nos olhos. A mesa é cenário, mas o que acontece ali é verdade. Silenciosa, delicada, inesperada e talvez inevitável. A mesa agora está mais leve, os pratos quase vazios, as taças meio cheias e o ar cheio de alguma coisa que ainda não tem nome. Eles não fingem mais, nem percebem. O tempo já não pertence ao relógio. Ela o observa, o jeito calmo, o olhar distante, a forma como escuta, de verdade. Você é estranho, ela diz sorrindo, mas no bom sentido. Ele ri, de leve. E você é corajosa, no melhor sentido. Silêncio. A música ambiente muda. Agora, uma melodia suave, quase melancólica. Como se o restaurante sentisse tudo com eles. Ela pousa o guardanapo devagar. Os olhos dela ficam sérios. Baixam por um instante. Sabe... Ela começa, a voz quase embargada. Eu não menti só para eles, eu menti para mim. Quando entrei aqui, quis provar que estava bem, que tinha superado, que era forte. Ela respira fundo. Mas a verdade é que eu ainda não sei lidar com silêncio. Ele a observa, com ternura, como quem vê beleza até na dor. É engraçado, ele responde. Eu também fingi que estava tudo bem jantar sozinho, que eu gosto da minha própria companhia. Uma pausa. Mas tem noites em que tudo pesa, até o talher. Eles se encaram. E dessa vez, não há desconforto. A mentira virou espelho. E o reflexo mostra duas verdades. Um sorriso tímido brota entre eles. E por um segundo ninguém diz nada. Mas o silêncio... o silêncio agora é outro. É o tipo de silêncio que acolhe, que entende, que cuida. Ela encosta as costas na cadeira. Solta o ar pela primeira vez sem esforço. O ambiente, antes carregado de memórias, agora parece seguro, novo, familiar até. Ela desvia o olhar por um momento e murmura. Eu quase fui embora hoje. Ele responde sem hesitar. Ainda bem que não foi. E então, só o som da chuva lá fora, como aplausos discretos, do mundo, para o encontro que ninguém planejou. A conta chegou, mas nenhum dos dois quis olhar. Ainda estavam ali, presos no intervalo entre o fim e o talvez.
os copos vazios, os pratos frios, mas os corações, mais quentes do que estiveram em muito tempo. Lá fora, a chuva já tinha ido embora, deixando apenas o cheiro doce da noite molhada e um ar de recomeço. Eles se levantam devagar, como quem não quer acordar de um sonho. Passam pelo salão silencioso. Os passos ecoam suaves no chão de mármore. Chegam até a porta. Do lado de fora, as luzes da rua parecem mais suaves, mais cúmplices, como se tivessem assistido tudo. Param diante da calçada. Ela segura a bolsa junto ao peito. Ele mantém as mãos no bolso, mas os olhos dizem o que nenhum dos dois tem coragem ainda. Foi inesperado, ela diz. Foi real, ele responde. Ela sorri com os olhos úmidos. E se a gente não deixasse acabar aqui? Ele dá um passo à frente. Tira algo do bolso do casaco, um guardanapo, dobrado com cuidado, como uma pequena promessa. Entrega a ela. Abre só depois que eu for. É importante. Ela segura com delicadeza, como quem recebe um segredo. Posso te ver de novo? Ela pergunta num fio de voz. Ele hesita, mas sorri. Você já me viu, mais do que qualquer um em muito tempo. E então, como num filme que conhece a hora exata de emocionar, ele se inclina, não com pressa, não com dúvida. Um beijo. Lento, terno, no meio da rua silenciosa, entre o som dos carros ao longe e a respiração entrecortada dos dois. Ela fecha os olhos. Se entrega ao momento como quem finalmente entende que o amor, às vezes, começa quando a gente menos merece. Mas mais precisa. Ele se afasta com um último olhar e parte, sem drama, sem adeus, apenas com a certeza de que aquilo não foi o fim. Ela fica ali, sozinha, mas agora diferente. Abre o guardanapo, com mãos trêmulas e coração acelerado. Lá dentro, apenas uma frase. Se hoje foi mentira, que a gente continue mentindo juntos. D. Ela sorri e chora. Chora como quem foi tocada por algo raro, algo verdadeiro, mesmo que tenha começado como uma farsa. A câmera se afasta. Mostra ela ali, parada na calçada molhada, com um sorriso nos lábios e uma esperança nos olhos, porque às vezes o amor não entra pela porta da frente, ele se senta na mesa, disfarçado de acaso, e muda tudo. E você, já viveu um amor que começou de forma inesperada? Comenta aqui embaixo de qual cidade você está assistindo. E se essa história tocou o seu coração, deixe um like, se inscreva no canal e compartilhe com alguém que também precisa acreditar no improvável. Talvez o próximo amor esteja mais perto do que parece. Talvez a uma mesa de distância.